quem tá no YouTube vai dando um oizinho pra gente. Vou aparecer. 19 pessoas no Facebook. Fantástico! Quem tá aí, vai compartilhando já, vai compartilhando pra galera ir se achando. O pessoal tá recebendo as mensagens, quem tá cadastrado na nossa lista, no Messenger, tá recebendo no e-mail também. E aí recebe todos os avisos, do treino na segunda, da aula de coach na quarta, da live viva diretamente no Instagram toda terça-feira. Ontem a gente teve a história linda da Fran, ela contou todo o caminho dela até ela chegar em 19 quilos que ela já eliminou aí junto com a gente. Então a gente tá praticamente todo dia aqui ao vivo. De segunda a quinta, né? Na quinta-feira a gente tem uma live também que é diretamente responde, a gente senta e conversa com vocês, responde as perguntas pertinentes, aí a gente responde. E é isso, né? Essa é a agenda do diretamente, fora o que a gente posta aí, né? A gente tá no Instagram todo dia lá, mostrando o nosso dia a dia, compartilhando receita, comida, compartilhando a vida com vocês. Quantas pessoas tem no YouTube aí? O pessoal tá recebendo os avisos ainda. No Face. Deixa eu botar no Face aqui. Quem não compartilhou? Temos, peraí. No YouTube temos, na quarta-feira sempre é só os fortes, né? Os fracos vêm só na segunda, só querem treinar e coisa e tal e coisa. Depois ficou me enchendo o saco lá no direct, eu não consigo emagrecer. Ai, o que que acontece? O que será? Daí a gente faz o quê? Assiste a live de coach. Assiste a live de quarta. Assiste a live de quarta. 18 pessoas. Assiste a live de quarta. É. Ou de tinha, sexta. Tá, quantas pessoas tinha na segunda-feira? Lembra? 70, eu acho, né? 70 e 100 no Facebook. Acho que é. 70 e 100, pra tu ver a diferença, né? De quem realmente quer ter resultado e quem realmente é faca na manteiga. Quem não é... Quem é a galera que começa na segunda e para na sexta. É o pessoalzinho aquele, sabe? São os fraquinhos aqueles, né? Os fracos que tem projetinho de verão, que não dura nada, que vai e volta, vive naquela montanha russa, é a galera que só vem na segunda-feira. Agora a galera faca na caveira, a galera que sempre quer resultado, a galera que quer mais, quer sempre mais, continua, consegue, chega lá, chega mais longe, é a galera que tá aqui na quarta, é a galera do programa que tá na aula de sexta-feira. Essa aula de sexta-feira vai ser sensacional, quem já tá dentro do programa. Fantástico! Nossos alunos vão sempre aqui, né? Por quê? As facas na caveira estão aqui, né? Dentro do programa também tem gente que paga na manteiga, sabe? Que só treina e não assiste as aulas de coach, aí, né? Não consigo e tal, aquela coisa. Sempre tem. Achei aí que tá saindo. Desliguei. Tô tentando entrar no Facebook aqui, mas... Tô só tentando, né? Eu quero ver quantas pessoas tem. Diretamente. Alguma das nossas alunas nos atualize quantas pessoas nós temos na live e quantos compartilhamentos nós temos. Fala pra gente pra aí. Pra gente começar. A live de hoje vai ser muito legal. A gente vai falar de muitos alimentos que a galera, principalmente que tá iniciando a vida fitness, procura. Porque são coisas que são ditas fit e a indústria alimentícia, ela ludibria a gente, né? Ela coloca lá como se aquele alimento fosse saudável. E, na verdade, quando a gente não entende os ingredientes, quando a gente não lê o rótulo, quando a gente se apega só em calorias... Não pensa. Não pensa, né? A galera que tá aqui na quarta-feira é a galera que pensa e emagrece, né? Então, nada, acho que vai ficar bem, bem de acordo com o nome dessa live, que é quem pensa e emagrece. Aí a gente vai ensinar a falar sobre esses alimentos pra vocês, muito provavelmente... Vocês já tenham caído nessa, eu caí muitas vezes. Eu caí também. Vou falar de vários aqui que são coisas bem recorrentes e coisas simples, né? E aí, isso aqui que a gente vai falar hoje faz com que as pessoas pensem que ser fitness é caro. Porque esses produtos fit, eles são normalmente o dobro do preço das outras coisas, né? Ou mais, a gente vai falar de coisas bem simples, né? A gente não vai nem chegar na suplementação que promete milagre. 16 compartilhamentos, eu não começo nem a dar aula. Tem que ter no mínimo 50, né? Tem 70 pessoas ao vivo, tem que ter no mínimo... 83? 83, gente, aperta a porcaria do botão ou, né, sai da live, né? Não custa. Por favor, aperta por favor. O botãozinho, não cai o dedinho. Não Bota cai aí. O dedo, não cai o dedo. Compartilha a live se você quer entender quais são esses 10 alimentos aí. Provavelmente você tá comprando, você tá ingerindo
e está gastando, torrando o seu dinheiro. Se você não gosta do seu dinheiro, manda aqui, eu vou deixar depois aqui o nosso código, manda por correio, depois da nossa conta. Manda para nós, porque a gente gosta porque a gente gosta, a gente vai começar a comer salmão, comer coisas um pouquinho mais... Comer camarão, salmão, caviar, né? Dá uma melhorada no nosso prato. Ai, vamos lá. 94 pessoas e 22 compartilhamentos. Ridículo. Gente, é ridículo. Menos de 50. Assim, vamos chutar na metade. Se não tiver 50, a gente nem começa lá. Nem começa. Vamos. Nem começa. Compartilha aí. E a galera que tá no YouTube. E hoje eu tenho pressa. Minha mãe tá aqui, eu preciso aproveitar, porque minha mãe fazia um ano que não vinha me ver. É, imagina. Então, se vocês não acelerarem, eu vou cancelar a live, não vou falar coisa nenhuma. É. Vou lá ficar com a minha mãe. Minha mãe tá lá treinando. Minha mãe paga na caveira, tá treinando lá, ó. É. Tá treinando. Compartilha aí, não vai cair o dedo. Não vai Quantos cair likes o dedo temos não aqui? Vai... 17 likes é uma vergonha. Vamos lá, pelo menos 25 likes no YouTube. Manda o like aí, manda o like pra nossa live subir. Vai! Agora! Dá o like e compartilha. Ai, 40, tá melhorando. Ó, vamos lá. 50, pelo menos 50. 101 dálmatas temos na live e, não, e temos a menos da metade de compartilhamento. Isso é uma vergonha. 101 não dálmatas. Vergonha. Quem tá aí, aperta a porcaria do botão. Por favor. Cadê o controle do ar que eu tô congelado aqui? Tá 24 graus aqui dentro. Vamos trocar de lugar então. Tá bom? Coloca o dedinho, é isso aí, Renata. Coloca o dedinho aí. Cristina eliminou 6 quilos em 20 dias. Já? Olha aí. Muito rápido. Cristina não deve comer nada disso que tá nessa live hoje. É milagre. Ah, a mãe vai participar da aula amanhã, viu? Quem é do programa amanhã tem treino. E a mãe vai participar treino com do a Zaira. Treino com a Zaira. Bota a hashtag Zaira ao vivo. Bota Zaira aí. Ao vivo. Quando Zaira vai... ao vivo. Quando ela terminar o treino ali, ela vai assistir essa Ela live. Vai assistir. Bota a hashtag Zaira ao vivo, que é a hashtag de hoje, que a Zaira vai estar ao vivo amanhã com a gente, treinando daquele jeito. Metendo louco, ela já é diretamente gol, então ela vai mostrar pra quem que ela veio, né? Ela já vai fazendo a intensidade, metendo o louco. Ó, a Cleia, ó, não cai o dedo. Não cai o dedinho. Gente, não dói. Se você não tem capacidade de apertar um botão, você é capaz de quê? Você não vai chegar a lugar nenhum se você não consegue apertar um botãozinho. Vai, aperta o botão aí, então. Vamos lá. Vocês têm 2 minutos, senão eu vou lá ficar com a minha mãe. Não chegou no 50 ainda? Vai ao vivo! Já sim. Quantos compartilhamentos tem? Compartilhei. Obrigada, Divânia! Cristina, tem uma mente magra. É isso aí, gente. Obrigado, senhor. Multiplica. Bota a hashtag Zara ao vivo aí. Ó. Olha a também, ó. Zara ao vivo. Tem alguém novo aí? Fala pra gente se você é novo, se é a primeira vez que você tá participando de alguma live. Se você chegou aqui de gaiato, daqui a pouco passou na sua linha do tempo. Fala pra gente aí se você é novo. Bota a hashtag faca na manteiga, se você é novo. Janete, primeira vez conseguiu assistir a gente. Muito bom. Viu, ó. Na pauta brava. Vamos, gente. Quero ver a live. Bota pressão aí, Ana. Bota pressão no chat aí, ó. Bota pressão no chat. 146 pessoas e 99 compartilhamentos. Tá bom. Podemos começar. Eu vou ter tempo pra ficar com a minha mãezinha. Muito obrigada, vocês estão ajudando, né? Um ser de luz que tava sem mãe, fazia um ano. E a mamãe tá aqui, a gente tá aqui. Perdendo tempo, a galera não aperta um botão, né? Vamos lá, então. Bora. Os 10 alimentos falsos fitness que a indústria alimentícia... faz uma força bem grande pra te enganar, pra tu comprar aquele alimento, pra tu achar que tô arrasando, comprando tudo isso, e aí você não sai do lugar, e aí você continua com fome, e você acredita que tá fazendo tudo certo. Já aconteceu com algum de vocês aqui, de, pô, eu faço tudo certo e eu não consigo emagrecer? Acredito que já deve ter acontecido com vários de vocês. Aconteceu comigo também. E muitas vezes a gente não sabe que a gente tá errando. Porque na minha cabeça eu estou comprando coisas light, coisas diet, coisas fit, rótulo. E aí, pra mim, eu tô comendo as coisas certas. E aí, a gente vai mostrar pra vocês que nem sempre... Que nem sempre essas coisas são as melhores opções. Certo? Beijo pro Felipe, ele tem 3 anos e me ama. Bora, Felipe! Beijo, Felipe! Bora, Felipe! Vamos lá, então. Opa, tem duas coisas. No final, vamos abrir para perguntas, hein? Olha que legal. Número 1. Quem nunca... Pera aí que eu vou pegar minha barrinha de cereal. Pera aí só um pouquinho que eu sou fitness. Pera aí que eu vou puxar aqui, ó. Tô aqui com meu lanchinho, a minha barrinha. Como assim, Amanda? Barra de cereal não é legal? As barrinhas de cereal, elas entraram como uma coisa fitness, como uma refeição prática de ter na bolsa, de, né, aquela coisa, um lanchinho e tal.
O que acontece com 99,9% das barrinhas de cereal? Elas são completamente desequilibradas. A gente vai ensinar no final da live como é que você sabe se a barrinha é legal, se não é, ou todos esses alimentos que a gente vai falar. Existem barrinhas legais? Existem, são raríssimas exceções, inclusive as de proteína, né? Ah, né, fitness, tem nas lojas de suplemento, tem muita porcaria em loja de suplemento, mas muita porcaria em loja de suplemento também. E aí, o que acontece na barra de cereal? Normalmente, dentro dela, o primeiro ingrediente é açúcar. Existem vários tipos de açúcar dentro da composição dos alimentos que eles são mascarados, eles são escritos de outra maneira. E aí, quem é leigo não entende. E aí, você não enxerga nada, não sabe o que, que tem lá. Você vê que tem grãos e tal. E aí, é fitness. A gente vai explicar lá no final como é que você identifica, como é que você sabe o que, que mais tem naquele alimento que você está comprando. Mas, normalmente, as barrinhas de cereal têm... Na sua composição, a maior parte da sua composição é açúcar. Segundo ingrediente maior na sua composição é gordura. E normalmente é uma tacada de adoçante. Mas adoçante é ruim. Existem adoçantes menos piores. Mas o que, que acontece com adoçante? A gente, usando adoçante com frequência, a gente mascara o nosso paladar. A gente não consegue conhecer o gosto dos alimentos. E aí o que, que acontece? Você nunca... para com vício de doce, você nunca para com aquela vontade maluca de comer um doce. Por quê? Seu paladar está acostumado com o doce e você não se permite conhecer o azedo, o amargo, os outros sabores. E aí o que acontece? Acidez. Você não consegue largar nunca, né? Você tem que sempre tomar o café com açúcar, porque você não conhece o gosto do café, né? Você tem que comer um iogurte sempre tacado de açúcar, porque você não conhece o gosto do iogurte natural. E aí você mascara, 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 e você não se livra nunca dessas porcarias aqui. Então... barra de cereal, número um, é uma porcaria. Então, depois a gente vai falar o que, que você deve comer, então, se não dá pra comer essas coisas erradas aqui. Mas a barra de cereal é uma coisa que não vale a pena, de verdade, não vale a pena pelo custo dela, ela é cara, né? Uma barra de cereal melhorzinha, que tem mais grãos e menos açúcar, mais castanhas, oleaginosas, enfim, ela custa, em média, uns R$5. Com R$5, meus amigos, vocês fazem um super prato com ovos, com uma fruta, com um pão bem equilibrado entre proteínas, carboidratos, boas fontes de gordura e não uma barra de cereal que você vai comer, você vai ficar morrendo de fome, porque ela não segura ninguém. Ela tem muito mais carboidrato, muito mais açúcar, né, do que proteína, quase normalmente não tem, né? Então, barra de cereal, pé! Erro número 1, alimento fit que não é fit. Como uma frutinha, é mais interessante comer uma frutinha. Se você não assistiu nenhuma das nossas lives que a gente fala sobre alimentação, assista, tem no YouTube lá uma playlist só de quem pensa em emagrecer, você vai encontrar, busca, procura o que você acha e você vai entender os lanchinhos, tudo que é bonitinho pra gente comer, as melhores opções de lanche. Número 2. Shakes emagrecedores. Agora vai cair a seita. Não vou falar a marca. Existem vários shakes emagrecedores, mas existe um que é o top e tal, que todo mundo... Eu, inclusive, já trabalhei, já participei disso quando tinha 17 anos. Era desinformado, não sabia, acreditava que aquilo era algo saudável, porém é totalmente desequilibrado também. Coloque isso na sua cabeça. Nunca um shake, uma coisa líquida, um suco vai substituir a comida. Isso nunca vai acontecer, isso não existe. Se algum nutricionista falou para você, ele deve ter se formado, sei lá onde. Deve ter se formado debaixo da árvore, provavelmente, porque ele não estudou nada na faculdade ou ele faltou essa aula, provavelmente. O que é a composição? Ou ele trabalha com isso vendendo, né? Na erva da vida. Erva da vida. Proteína de péssima qualidade. Tem proteína... É composição, sim, é composição que tem dentro do shake. Geralmente, uma proteína de péssima qualidade, de origem, geralmente, da soja. Só proteína de soja. Açúcar, tem açúcar invertido, tem maltodextrina. Tem várias coisas que tem um nomezinho de açúcar que você não conhece. E aí você está comendo açúcar e pagando uma fortuna. O que mais tem? Balaio. O balaio de adoçante, ou seja, vários tipos de adoçantes que também vão enganar a sua cabecinha. Que shakezinho gostoso, bem delicioso. Puro adoçante. E gordura de péssima qualidade. Óleo também de soja. Tem óleo dentro. Ó, é só você ler. Leia o que você está comendo. Seja inteligente.
Leia o que você vai comprar. Não compre só porque uma pessoa falou que é bom, uma pessoa falou que não sei o quê. Tem no rótulo, é obrigatório ter no rótulo as comidas que você ingere, industrializado principalmente. Então, olhe lá, entenda. E o shake nunca, nunca, nunca vai ser uma ótima opção para você substituir qualquer coisa que venha da natureza, que seja uma alimentação, que seja um alimento. Nunca vai substituir uma refeição. E outra, você não fica nem um pouco saciada com o shake. 10 minutos. Com um prato. O que acontece com o shake? Por que emagrece? Porque ele é baixo em caloria. Ponto final. É só isso. É só isso. E aí o que acontece? O corpo fica feio, você não consegue tomar shake pra sempre. É uma fortuna da erva da vida aqui que a gente tá falando. É uma fortuna com esse dinheiro. Você compra muita comida de qualidade, você come um prato desse tamanho, sai super saciada, com fibras, com proteínas de qualidade, sabendo o que você tá ingerindo, sem gordura, você fica saciada, você fica com o corpo bacana, você tem massa muscular, você não fica toda molenga e você tá muito bem nutrida. Então, shake é uma porcaria de qualquer marca, especialmente dessa marca que deu uma polêmica enorme agora. Nenhum nutricionista raiz, nem Nutella. Nenhum nutricionista, se o nutricionista te recomendou isso aqui, pode procurar que ele trabalha na erva da vida. Pode ter certeza que ele trabalha na erva da vida. Porque aí, né, é legal e tal, né, encheu o bolso, enfim. Venda. Mas isso aqui é um lixo, isso aqui é péssimo, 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 só pra encher o bolso da galera aí de grana e você tá, não tá bem nutrido, você vai emagrecer, vai ficar cheio de pelanca, toda mole, vai ficar com fome, vai voltar, ou você gasta R$500 por mês aí pra comprar um monte de porcaria. Certo? Número 3, granola. Meu Deus, como assim? Mas eu uso granola? Mas o meu iogurtinho com granola, granola é fitness. Então, granola pode ser legal, sim. O que acontece com as granolas? Normalmente, para deixar mais palatável, como diz o nosso nutricionista, vamos trazer para os termos normais, né? Para ficar mais gostoso, para ficar mais saboroso, para a gente curtir assim na boca, é adicionado açúcar, adoçante, mel, melaço, mas mel é natural, mas mel é puro açúcar. É natural, mas é puro açúcar. Quer emagrecer? Beleza. O veneno também é natural, daí vem das plantas. Não dá pra tacar-lhe mel, né? E aí o que acontece? Existem granolas legais, só que você tem que ler o rótulo e olhar o que tem ali dentro. Normalmente, 99%, vamos para os números, tem açúcar e muito açúcar. O primeiro ingrediente, inclusive, é açúcar. Açúcar mascavo, geralmente. Normalmente é mascavo, que a gente vai chegar nos açúcares ali, né? Que o mascavo não faz nenhuma mágica, nem açúcar de coco, nem só faz uma mágica no bolso de quem vende, porque o açúcar de coco custa R$40 o quilo, né? Bom, vamos lá, granola então. Existe a granola legal? Existe a granola legal. O que acontece com a granola é que o carboidrato, ela é muito carboidrato, né? É muito carboidrato. Aí, como você não sabe exatamente o que você, para equilibrar isso no seu dia, se você usar muita granola, e ainda a granola errada, a granola com açúcar, com adoçante, com mel, com melaço, né, acaba acabando com o seu projeto. Então, a dica da granola, pode consumir? Pode. Deu uma conferida lá nos ingredientes, que a gente vai explicar mais pra frente, e confira o que tem nos ingredientes. Como é que funciona os ingredientes? O primeiro ingrediente é o que mais tem na composição. Primeiro ingrediente, você tem que saber ler, você tem que saber interpretar. E hoje nós temos o Dr. Google, que é um cara muito inteligente, que é formado em várias faculdades. Você joga lá, baldodextrina no Google, e ele vai te dizer o que é aquele negócio. Entende? Quando você vai aprender uma vez só, você vai pesquisar uma vez só, e aí você vai olhar em todos os alimentos, especialmente naquele corredor fitness diet light lá, bonitinho, sem glúten, sem não sei o que, não sei o que, lá você vai olhar os alimentos, tem isso. Anota no seu zap lá, no seu zap, anota no zap e depois pesquisa no Google. O que é isso? Seja inteligente, não seja burro, né? Não seja burro e não aí seja. Dá tudo certo. Seja menos burro. Nossa Senhora. Se você estudar, se você se informar, se você tiver 30 segundos para olhar o rótulo do que você está ingerindo, principalmente do que você está dando para os seus filhos, vai fazer muito sentido, você vai entender o que você está consumindo. Não caia nessa cilada. Dá para comer granola? Dá. Leia os ingredientes, veja o que tem. Tem que ter só grãozinhos, só castanhazinhas, só coisinhas boas. E não dá para ingerir em excesso. Porque muito carboidrato, se você pegar um açaí, que a gente vai falar mais para frente também, e tacar ali granola, meu Deus do céu, você estourou tudo que você tinha para comer de carboidrato no dia, tá bom? Refrigerante zero. Ai, meu Deus do céu. Refrigerante zero. Eu tomo só Coca-Cola zero. Sou fitness. Pare de ser sem vergonha de fazer isso e querer... É a mesma história de cheio de adoçante, cheio de porcaria. Certo? Você está enganando o seu paladar com refrigerante
diet. Então, faça escolhas mais inteligentes. Se você quer parar de tomar refrigerante, seja forte, não seja um fraco e pare de tomar refrigerante. Não fique enganando seu paladar dizendo, ah, não, mas isso aqui é zero, isso aqui não tem calorias. Eu vou... Nada impede de você de vez em quando. A gente não é maluco aqui. De vez em quando a gente toma refrigerante. Mas aí as pessoas trocam o refrigerante, que é normal, por diet, e aí tomam um diet o tempo inteiro, enchendo o corpo de porcaria. Enchendo um pouco o corpo de sódio, cheio de sal, né, para equilibrar. Para tirar o açúcar, tem que subir o sal. Adoçante, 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 tipo bicho. E aquele adoçante lixo. Aquele adoçante. Não é nem o menos pior. Tem a Eles estão tentando mudar, tentando ludibriar o consumidor, na verdade, tentando sacanear, dizendo que esse aqui é zero açúcar, esse aqui tem adoçado com stevia, esse aqui não sei o quê. Aí quando você vai olhar na composição, tem 0,0001 de stevia, o resto é só aquele adoçante podre. Então, adoçante zero. Refrigerante zero é um lixo, a mesma coisa que a gente estava falando aqui das barrinhas do shake, na verdade, né? É uma bela porcaria. Então, se seja você raiz, quer realmente ter um refri resultado, com açúcar mesmo. Quando tomar refrigerante, se permita tomar refrigerante, toma refrigerante. Pode tomar esse, pode tomar outro, tanto faz. Só que refrigerante zero não é legal para emagrecimento. Mas, cara, e o sódio é muito alto, muito alto. Para tirar o açúcar, normalmente um alimento light, quando ele é reduzido em 25%, ele precisa ter redução de pelo menos 25% de alguma coisa. Ou de gordura, ou de sal, ou de açúcar, ou de calorias, de alguma coisa, ele tem que ser reduzido. Normalmente, quando você reduz numa ponta, a outra ponta sobe, a balança sobe. Então, você está reduzindo em gordura, mas está subindo no açúcar. Está reduzindo em açúcar, está subindo o sódio. Está reduzindo o sódio, sabe? Então, alguma ponta vai subir. Então, é uma pura enganação. Certinho. Alimentos integrais. Meu Deus, como assim? Na legislação brasileira... Na legislação brasileira, para um alimento ser considerado integral, ele tem que ter alguma coisa integral. Não importa a quantidade. Pasmem, não importa a quantidade. Pode ter 0,01%. Se tiver, nossas alunas, a gente fala muito do pão integral que a gente come. Muita gente tem dificuldade de achar um pão 100% integral e realmente não é fácil. No supermercado tem um balaio, tem bisnaguinha para criança integral. Tudo integral, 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 integral. E aí você olha na composição. Primeiro ingrediente, farinha de trigo enriquecida com ferro e ácido fólico. Isso é farinha branca. E aí talvez lá no final, lá nos escondido. Últimos ingredientes, tenha, sei lá, alguma farinha integral, certo? Só que esse pão tem 99% de farinha branca e tem 1% de farinha integral, só que pela legislação brasileira ele é considerado, pode ser considerado um alimento integral, só que ele não é. E como você é uma pessoa inteligente, você sabe interpretar, você sabe o que quer dizer aquilo lá, e se você não sabe, você vai procurar e vai estudar, aí você vai ver que aquele pão não é integral e você não vai optar por aquele pão. É que nem aquela pessoa que parece legal, mas no fundo ela é sacana, entendeu? É mais ou menos isso. Você acha que a pessoa é legal, você conhece ela e tal, mas aí ela é 1% legal e 100% sacana. Ah, que beleza, hein? É mais ou menos isso. Bolachinhas integrais, vamos lá. É o exemplo que eu queria dar pra vocês. Quando eu comecei, quando eu resolvi que eu queria emagrecer, o que eu fiz, né? Eu tinha o hábito de comer bolacha recheada, tinha o hábito de comer salgadinho e tal. Bom, vamos trocar para os integrais? Baldu. Isso. Aí eu comecei a procurar o que que eu ia lá no corredor dos light, né? Como qualquer pessoa que não tem nenhum conhecimento, vai lá no corredor dos light, o que que eu vou levar daqui? Gosto de bolachinha, vou trocar por bolachinhas melhores, né? E aí eu comecei a comprar Nesfit, Belvita, sei lá, essas bolachas aí integrais, né? Só que eu não sabia interpretar, ou não queria, ou só olhava as calorias, que normalmente a gente só olha para as calorias, né? E às vezes... A gente consumir mais calorias melhores faz muito mais sentido do que consumir menos calorias porcaria. Consumir lixo. Né? Consumir lixo, é que nem o caso do refrigerante zero. Não tem caloria, não tem, mas tá consumindo só porcaria, né? Pra nada, tá? Porcaria nenhuma. Aí as bolachinhas, a composição. Primeiro era açúcar, segundo era farinha de trigo enriquecida com ferro e ácido fólico e ali no final tinha uma aveia, que era o que era integral naquela bolachinha, né? Cacau com não sei o quê. Aí você olha lá, o cacau é lá na ponta, é o último ingrediente, sabe? Então, o que acontece? Essas bolachinhas, além da composição dela, elas não são integrais de verdade. Eu não conheço... A gente conhece uma bolacha que tem farinha de trigo integral, mas ela tem açúcar, tem outras coisas, que é da Mãe Terra. É uma das marcas de coisa integral que é mais interessante, menos pior, na verdade, mas tem açúcar, tem outras coisas, mas a farinha é integral. É desequilibrado igual. Desequilibrado igual. O que acontece com esses alimentos? A gente come porque é gostoso. O que acontece com esses alimentos? Pra você ficar saciada com essas bolachinhas, você tem que comer um pacote, tá?
E mesmo assim, a gente come um pacote dessa Mãe Terra, e que é um monte, é caloria pra caramba, e daqui a 15 minutos tu tá com fome de novo. Ingeriu um monte de caloria e continuou com fome, nenhuma saciedade. Se você começa um prato com meia manga, uma banana, uma fatia de pão e um omelete, ia ficar muito mais saciada e teria comido mais coisas de qualidade do que só carboidrato, que é o que tem dentro daquela bolachinha. Com a saciedade é que a gente acaba exagerando. Então, o grande problema dos integrais é isso. Bolachinhas, salgadinhos, sabe aquelas mandioquinhas, aquelas batata doce, chips? Normalmente, esses alimentos são muito processados, eles já perderam as propriedades do alimento natural, do alimento original. Eles têm sódio, eles têm açúcar, eles têm tudo isso. Cabe a você olhar na composição. Pães, a gente já falou. Os pães realmente é uma dificuldade de encontrar, mas acha, né? Você tem que procurar e depois você vai comprar sempre aquele ali que é mais fácil, né? Aqui a gente tem duas marcas aqui na Bahia que a gente consegue encontrar. Em Porto Alegre a gente encontrava diversas. Aqui não é tão simples, mas a gente encontrou, a gente compra um monte de pão e congela, né? É um pão que é 100% integral. E torradinhas, balduco, essas clube social integral, essas bolachinhas que se dizem integrais. Bolacha, água e sal. Água e sal com gergelim, não sei o que, você vai olhar na composição. Primeiro que se você misturar água com sal e botar no forno, isso não vira uma bolacha, né? Então, de água e sal ela não tem nada. Você vai olhar na composição lá, é farinha branca, no final tem o gergelim. Água e sal, quem cozinha, né? Quem cozinha pensa, bolacha de água e sal. Sal com água, bota no forno, vai sair uns quadradinhos. Não acontece isso, não acontece. Tem que ter farinha ali pra sair uma bolacha. E aí, ou biscoito, sei lá, onde é que você tá nos assistindo. E aí, as clubes social integral, dananã, esse monte de bolachinhas são coisas que não são fitness, não te ajudam, não te dão saciedade. E aí você fica com fome, são desequilibradas e é muito mais interessante o que a gente vai falar. Que é droga, e agora, comer, tô cheio de bolacha ali, cheio da minhas equilíbrio, cheio das minhas clubes social integral. Pura azeite. Pela madrugada. É pura gordura, clube social. Outra coisa também, vou comer um peito de peru. Não, porque peito de peru, já passei por essa também. Se mas isso quando eu era adolescente. Peru, de verdade, né? Se fosse o peito de peru, porém, aquilo lá é só o resto do resto do resto da porcaria do peru. Processado. Processado, processado, processado. Sal, sal, sal. Um monte de porcaria. Sódio, corante, conservante. Coisa pra realçar o sabor. Então, assim, ó, tem muita porcaria. E aí você vai lá e come um peito de peru, um sanduíche, né, com peito de peru, que você acredita que é fitness agora, só que tá ingerindo um monte de porcaria. Se você transformasse o peito de peru mesmo em embutido, aí ficaria tudo certo, ficaria tudo bonitinho. A gente ensina muitas coisas aqui, inclusive o hambúrguer é uma coisa muito legal que a gente faz, que ele fica, não digo muito parecido, ele fica até mais gostoso que o próprio hambúrguer que você compra industrializado. Aí se você fizer em casa, se você temperar bem, se você botar sal, botar tudo bonitinho, você consegue fazer pro seu filho, principalmente, a maioria das nossas alunas são mães, dá pra fazer nugget. Faz ali com a farinha de milho, né? Mandioca. Milho, mandioca. Faz, a gente fez aqui agora essa semana pra se organizar. Ficou fantástico, tu bota pra congelar assim, o gosto fica... incrível, o gosto fica muito bom. E aí você pode fazer um sanduíche de pão integral com esse frango desfiado que você fez, ou que você moeu o frango, botou os temperos lá e faz um hambúrguerzinho de frango, ó. Perfeito. Leva como lanche. Agora você fica achando que peito de peru, que... A indústria faz isso, né? Como é que é o nome daquele... outra coisa que eu não gosto? Além de peito de peru, tem mortadela, tem outro. Presunto? Presunto também, horrível. Presunto horrível também. Ah, o presunto é magro. É você, só o presunto é magro, você vai continuar gordo, ou vai aumentar mais ainda. Quando a gente não tem a informação, a gente acredita que, pô, blanquê ou peito de peru light e tal, dá pra comer eventualmente? Dá, mas não é a melhor opção. Se você comer, como o Bruno falou, o peito de peru em si, a carne em si, é excelente, é maravilhosa. Uma carne magra, uma carne maravilhosa. Só que aí passa por vários processos, aí tem muita coisa, o sódio é muito alto, corante, conservante, raçador de sabor. E aí um alimento que era legal, ele acaba se transformando numa coisa ruim. E a gente ingere sem saber, a gente ingere sem ter informação. Eu comia, quando o Bruno me conheceu e ele ia lá pra casa, de manhã eu pegava iogurte light, né? Lembra? Iogurte light, tomava aqueles sucos do Zafra em Porto Alegre, que são sucos 100% natural, eles são mesmo, a gente vai falar sobre isso também. E peito de peru, pão integral com peito de peru. Eu não
sabia, eu não tinha ideia, né, que ela tinha tanta porcaria, que era tão processada, enfim. Então, a gente tendo a informação, a gente sabendo, a gente vai consegue aprendendo. Fazer as escolhas certas, onde a gente não come mais isso aqui, né? A gente procura boas fontes de proteína, aqui no nosso caso, até os ovos, como o Bruno falou, o frango desfiado, poderia ser o peito de peru, se você gosta também, né? Aí faz o peito de peru e aí desfia e faz como você achar melhor, tá? É tudo bom? Meu? Açaí. Açaí é legal? Sim, açaí pode ser muito legal, uma fruta maravilhosa, sensacional, mas o que, que acontece com açaí? Normalmente, quase todos os lugares que a gente vai, inclusive locais que vendem, são especializados em açaí, vende o açaí com xarope de glicose mais guaraná. O que é xarope de glicose? Açúcar, açúcar para adoçar o açaí. Aqui tinha um lugar que era um pessoal que era do Pará, né? Trazia o açaí de lá, o açaí raiz, e aí ele nos mostrou um certificado do açaí. E ele nos explicou qual a diferença do açaí, né? As frutas boas, as frutas doces do açaí, mais docinhas, elas são comercializadas, né, de primeira para um lugar legal, que era o caso do que a gente estava comendo ali. Depois tem uma segunda linha, aquele que está mais passadinho, uma terceira linha, aquele que está bem passado, que vai lá, massa, tal, açaí. O que acontece? Essas frutas que ficam lá, elas vão perdendo sabor, elas não são tão doces e tal, e aí o que acontece? Para poder comercializar essas frutas, é adicionado uma coisa legal que se chama xarope de glicose e o guaraná. E normalmente o que chega industrializado no supermercado, naqueles potinhos, que normalmente você encontra em todos os lugares que vendem açaí, foi o único lugar que a gente conseguiu encontrar. Que era um açaí nível A. Açaí nível A, B e C. Mostrou os níveis, né? Mostrou o certificado, tudo bonitinho ali. E aí o que acontece? A cor do açaí é diferente, um açaí industrializado, um açaí que não é raiz, que não é esse nível A, ele é roxão. Ele é um roxo lindo, brilhoso, assim. Um açaí que, de verdade, ele é quase cinza, né? É bem diferente um açaí do outro. O gosto é completamente diferente, só que mascara completamente o gosto do açaí. E o açaí em si, ele não é tão doce. Ele não tem essa doçura toda como a gente encontra nesses lugares. O açaí raiz, o açaí de verdade, pode ser muito legal se comido com as coisas certas, porque normalmente, além do açaí ser cheio de xarope de guaraná, ele é acrescido de um monte de coisa, aquela granola cheia de açúcar, o leite em pó, a paçoca, né? E aí o açaí vira um troço. Complementos. Desse a granola, tamanho. Aquela granola violenta. Aquela granola cheia de porcaria, né? Então, se for o açaí raiz, legal, dá pra comer tranquilo, de boa. Se não for o açaí raiz, é bom você usar aí pra uma refeição livre e tal, porque é muito, muito parecido com você comer um sorvete ou comer uma outra. Uma coisa com açúcar. Uma coisa com não açúcar. Não se engane. Porque ele tem açúcar também. Não se engane. Para de se enganar. Açúcar fit. É a velha história da qualidade das vodkas, certo? Tem aquela cachaça que você paga R$1, que é o açúcar normal, e tem a Ciroc que você paga R$150 um litro, certo? Qual é a diferença? As duas te deixam bêbado. Qual é a diferença do açúcar? Os dois te deixam gordo, se você comer. Então, o açúcar demerara, o açúcar de coco, o mel, muita gente, ah, não, mas eu estou usando o mel, é mais saudável? É, mas tem muito açúcar. Então, fit, açúcar fit também. Esses dias um nutricionista postou, o Bruno Fischer postou, foi ele, né? Postou sobre o açúcar fit, que é uma mentira, entendeu? Que ele é o dobro do preço e, na verdade, ele não tem nada de fit, ele tem 0,01 de adoçante, que é para dizer que é fit, como a Amanda falou. Eles botam um percentual pequenininho, e botam que é fit, aí a galera vai e se joga, é fit, que nem os loucos, ah, porque o açúcar é fit e agora eu vou usar o açúcar fit. Pare de se enganar, pare de enganar o seu cérebro e se enganar com açúcar fit, com adoçante, com mel, que não adianta, se você não mudar a sua cabeça, você vai continuar compulsivo por doce, entendeu? Não vai ser o açúcar que vai mudar a sua vida, se você continuar ingerindo qualquer tipo de açúcar, vai dar ruim. Dá na mesma. O que o Bruno está querendo dizer é o seguinte: se você quer pagar um açúcar de coco R$40 o quilo ao invés de... Manda para mim o dinheiro. De R$1 e pouco um açúcar refinado, qual é a diferença real, assim, na composição desses açúcares, né? Por exemplo, o mel, o açúcar mascavo, demerara, açúcar de coco tem mais minerais ali dentro, certo? Só que você tem outras fontes muito melhores para buscar minerais do que num açúcar. E aí o que acontece? Você vai lá e paga R$40 num açúcar de coco ou R$1,50 num açúcar normal, sinceramente, não vale a pena. Não vale a pena para ter meia dúzia de minerais a mais. Não vale a pena. O que vale a pena é, se você realmente quer emagrecer,
use o açúcar com moderação de vez em quando, né? O ideal é que você não tenha em casa. Porque o que acontece? Aí você bota um pouquinho aqui, um pouquinho de café, um pouquinho aqui, continua mascarando o paladar, não se livra nunca do açúcar, continua compulsiva e está sempre viciada, sempre desesperada. Se você não tiver em casa, hoje, para vocês terem uma ideia, antes eu comia muito chocolate e ao leite. Mas muito. Sabe aquele Kinder Bueno? Eu comia tipo bicho. Eu comia um, dois, três, um atrás do outro, né? Que... Sem pensar. Sem pensar, sem raciocinar, sem nem ter noção do que eu tava fazendo, na compulsão mesmo. E aí, aquilo lá pra mim não era doce, pra mim ele era sensacional. E eu comia um, dois, três, deixasse comer o quarto, sem problema nenhum, tomava uma coca pra descer ainda. Era pura, que coca é pura açúcar. Nós. E aí, o que acontece? Hoje, como eu não consumo açúcar com frequência, eventualmente a gente come um sorvete, eventualmente a gente come uma pizza doce, eventualmente, exceções. Mas eu não tenho mais açúcar em casa, eu não tomo açúcar no café como eu tomava antes. Eu não tenho açúcar em casa, eu não consumo açúcar durante a minha semana. O que eu tenho de açúcar é fruta, ponto, né? Hoje eu vou comer um chocolate daquele e meu paladar faz assim. Por quê? Porque eu já tô adaptada a não comer mais coisas tão doces, entende? Se eu como um sorvete, por exemplo, da Kibon, eu já sinto ele muito açucarado, eu já sinto o açúcar na minha boca, porque meu paladar mudou, porque eu não deixo ele mascarado com um monte de adoçante, com um monte de outros açúcares, entende? E é isso que a gente faz quando a gente continua usando adoçante, continua usando esses açúcares. Então, se você quer realmente fazer um bolo, esses dias eu fiz um bolo e usei um adoçante culinário, usei estévia, né, pra fazer, faça de vez em quando, você pode usar até o açúcar normal, não tem problema. Agora que isso não vire uma rotina que você não tem, não vale a pena você gastar R$40 num açúcar de coco porque tem meia dúzia de minerais a mais. Não vale, sinceramente, não vale a pena. Então, se você quer emagrecer, se você quer ter resultado, pare de se enganar com esse açúcar fit, que de fit ele não tem é nada. Eu acabei de falar do açúcar. Mas não parei de falar. Não, vai, pode ir. Vai. Iogurte light! Olha só, tá super na moda. Iogurte grego, esses iogurtes super Adoro. Fitness aí e tal. Tem vários no mercado aí que é fit. Eu tomo iogurte, eu sou fitness, beleza? O que acontece? É a mesma coisa do que todos os outros alimentos que a gente falou. Se você olhar a composição do grego, por exemplo, tava olhando agora de tarde, antes de montar a aula. Composição do grego. Tem açúcar a dar com pau. Tem o segundo ingrediente, ou o primeiro, se eu não me engano, é açúcar. Depois tem açúcar invertido, tem xarope de glicose, tem maltodextrina. Tem açúcar pra tudo que é gosto ali. E tem mais um monte de adoçante dentro dele. E ele se diz fitness, ele se diz light. E além de tudo isso, obviamente, tem um monte de açúcar disfarçado, que você não conhece, que você vai buscar no Google. Depois vai olhar os iogurtezinhos, você tá na sua casa lá, vai dar uma conferida e ver o que tem dentro daquele iogurtezinho inofensivo de morango light que a gente tomava lá em casa, comprava aquela garrafinha, é fitness, é light, enfim. E aí a gente vai olhar na composição, tem um monte de porcaria. E a barriga, ó, cada vez aumenta. E você não sabe onde você tá errando, porque na sua cabeça você tá comendo só coisas saudáveis. Você não sabe, né? Então estude, leia atrás, leia mais uma vez, pesquise, descubra o que você tá ingerindo, porque você vai errar só uma vez. E aí você vai ver... O que é isso aqui? O que é maltodextrina? Ah, beleza. Tem aqui, isso tem aqui. Você vai ver, você vai enxergar tudo na sua frente. Você vai ficar maluco aí, a maluca do rótulo, tá? Então, iogurte light, qual é a ideia do iogurte? Existe um iogurte chamado iogurte natural. Se você parar de mascarar o seu paladarzinho com esse monte de adoçante, com esse monte de açúcar falsificado aqui, com esses negocinhos finos, essas groselhas, você vai achar bom comer o iogurte natural. E aí você mistura uma fruta, você bate com banana, você bate com mamão, você pica a frutinha e bota ali dentro, bota umas frutinhas sequinhas ali dentro também, coloca uma castanha, e aí você vai estar consumindo leite e fermento. Ponto! Iogurte natural, raiz, tem que ser leite e fermento. Adoçado com mel, aí você olha lá dentro, lá atrás, o mel virou. Glicose, blá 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 blá, xarope de não sei o quê. E aí, o seu adoçado com mel virou adoçado com um monte de porcaria. Só que você não sabe, porque lá na frente, a indústria alimentícia pode fazer isso, mostra, né? A nossa língua bosta mostra que é só mel, e mel é legal, e mel é show de bola. Fora esses gregos aí que tem calda de morango, calda de maracujá. E aí você vai olhar a calda, além do iogurte, você olha os ingredientes da calda. Açúcar, açúcar invertido, mais açúcar, mais açúcar, mais açúcar. E você não sabe que tá fazendo isso. E aí talvez esteja jogando o seu emagrecimento aí por água abaixo. Mas eu não boto óleo na comida, mas eu uso aquele molho de tomate pronto. Aquele molho de tomate safado. Vermelho. Bem vermelho, vermelho, vermelho sangue, né? É, bem sim. Não, tipo vermelho Ferrari, assim, quase, né? Às vezes. Sei lá, eu sou é do um vermelhão. É um vermelhão bem forte. Porém, é cheio de porcarias, cheio de industrializados,
cheio de açúcar, de óleo, tem um monte de porcaria misturado ali. Vale muito mais a pena você comprar os tomatinhos bonitinhos, bater no liquidificador, bem simples, e jogar dentro, vai ficar outro sabor. Quando a gente come pizza, geralmente, se tu vai num lugar que é bom, que é top, tu come a pizza, tu sente que o molho de tomate foi feito com molho de tomate natural e feito com molho. Se você tem um, consegue, tem gente que tem um paladar muito ruim, né, que não consegue identificar. Por causa disso aqui. Por causa disso aqui. Por causa de todas as coisas que a gente já falou. Você não consegue identificar. A gente estava no Masterchef terça-feira agora e ele falou sobre o desequilíbrio do açúcar, né, que não tem, uma sobremesa ela tem que ser equilibrada em açúcar, ela não tem que ser doce pra caramba. E aí, às vezes, as pessoas erram demais. Por quê? Com doce porque não tem paladar. Quem tem o paladar, você geralmente tem o paladar de infantil, que nem a minha sogra fala, paladarzinho de criança, e aí você não consegue sentir o gosto. Mas voltando ao molho de tomate, e aí você come uma pizza com molho de tomate, feito com molho de tomate que fala assim, saco. Saquinho, aquele que tu bota ali, o gosto é horrível, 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 horrível. Consegue estragar uma pizza, que é uma coisa bem boa, se você sabe fazer, é claro. Em resumo, só tem porcaria. Então escolha, pega os tomatinhos, compra os tomatinhos, bata eles. Eu sei que o tomate acaba batendo, sei lá, 100 tomates, vira um pouco de molho. Porém, você pode escolher, né? Se você pode investir num açúcar demerara ou investir em comprar tomates e bater e fazer um molho bacana, um molho gostoso, um molho sensual que vai te deixar bem e não vai ficar ruim. Porque geralmente tem um monte de porcaria e depois, se você tem uma dieta bonitinha, se você cuida da sua alimentação, você às vezes acaba até passando mal. Porque tem óleo, tem açúcar, tem um sal pra caramba, tem um monte de porcaria dentro desses molhos. E a galera usa muito isso, esses molhos, temperos também, enfim, é uma loucura. Além do molho de tomate, aqueles molhos para salada, aqueles molhos de pimenta, né, que são super gostosos, você vai olhar normalmente, delicioso. O primeiro ingrediente é óleo, né, o segundo ingrediente é açúcar. Normalmente são os primeiros ingredientes dos molhos, né. Então tem uma conferidinha. Molho de pimenta. Né? Alguns são legais, alguns não tem, não são tão horríveis assim, dá pra comer eventualmente, não é maluco de dizer que não é pra comer nunca. A gente comia, a gente comprou um Mendes. Vidro de um aí, Mendes, muito bom, porém a gente tava comendo demais. O que tava acontecendo? Parecia que a gente comia um dragão, parecia que tinha um dragão dentro da gente. Por quê? Porque tinha muito óleo na composição. O que a gente fez? Não comprou mais, ponto final. Compra a pimenta e bota na comida, simples assim. Corta o mal pela raiz. Bem baratinho, pimentinha e tal. Corta o mal pela raiz, é bem mais fácil. A gente ficar comendo esse monte de molho, esse monte de coisa, que geralmente o primeiro ingrediente é o óleo pra deixar aquela consistência, assim, aquela coisa gostosa, sabe? E aí, o que que acontece, então? Por todos esses... Tudo que a gente falou aqui, fora o molho, que é barato, mas o iogurte light, os açúcares fit, são coisas bem mais caras do que as coisas tradicionais, né? E aí o que acontece? As pessoas criam, tem mais uma crença de que fazer dieta é caro, porque realmente, se você for se alimentar só disso, com esses produtos fitness, tem até Nescau light hoje, pra dar pra criança, puro açúcar, aquilo, puro açúcar. Às vezes eles reduzem o tamanho, a porção do negócio, não é nem o ingrediente. E aí, você realmente acha que fazer dieta é muito caro. A gente tava até no supermercado olhando leite condensado, diet? Light? Sei lá. Acho que era light, da Leite Moça. Da Leite Moça. Era R$12? R$13? Era R$11? Era bem mais caro. Tá, era R$11 e o leite condensado normal era R$3, se não me engano. Então a diferença de preço era imensa e aí você vira os dois pra comparar o rótulo de um e de outro. A diferença é ridícula. É ridícula, não vale nunca a pena, se você vai fazer uma sobremesa, comprar esse ou esse. Se você vai fazer uma sobremesa, faça a sobremesa com leite condensado normal. Não vale a pena, porque a redução é muito ridícula. Porque sobe, como a gente já falou da balança, baixa aqui, sobe do outro lado, né? Ou se tu tira a gordura, sobe o açúcar, tira o açúcar, sobe a gordura, e vice-versa, você está sendo enganado por esses produtos falsos fitness. E aí? E agora? A galera perguntando aqui do iogurte. O iogurte, ele tem que ter duas coisas, como a gente já falou. É fermento e leite. Só isso. Independente da marca. Iogurte e leite, tá ok. É isso aí. Kefir também pode. Kefir também é legal. Deixa eu falar agora aqui pra vocês. E agora, né? Como é que eu vou saber o que eu devo comprar, o que tem na composição? A gente já deu a dica que você deve procurar o que você não sabe no Google, né? Coloca no Google, o Google vai te dizer o que é aquilo ali. Mas, pra vocês entenderem, na composição dos alimentos, tudo que, vamos lá, a composição de um pão, tá? O primeiro item na lista da composição, esqueçam as calorias. Quando você está comprando um alimento legal, um alimento interessante, esqueçam as calorias e se apeguem à composição. É muito mais interessante
você se importar com o que, que tem dentro do que você está consumindo, do que com as calorias. Porque tem vários alimentos, tipo refrigerante zero, que não tem caloria nenhuma, é uma merda. Desculpa a palavra. Então, vamos lá. Composição. Primeira coisa que tem lá, o primeiro componente é o que mais tem na composição. E assim, sucessivamente. Se você vai comprar um pão, o primeiro ingrediente é farinha de trigo enriquecida com ferro e ácido fólico. Se você jogar no Google, você vai ver que isso é farinha de trigo, farinha normal. Esse pão não é integral. E aí, no próximo é açúcar. O segundo ingrediente que mais contém nesse pão, depois da farinha, é o açúcar. O terceiro é, sei lá, vamos chutar qualquer coisa. Óleo de girassol. Óleo de girassol, terceiro ingrediente, então você vai ter uma farinha branca, açúcar e óleo de girassol. Bem você bom. Vai ter um pão maravilhoso pra você bem ter macio. Uma pança desse tamanho, bem macio, macio, bem gostoso, entende? Então é assim que você deve comprar os seus alimentos, óleo, rótulo, leia os ingredientes. Ah, eu vou perder meu tempo, aí você pode escolher, se você quer ficar barriguda, se você quer perder tempo, aí você escolhe o que você quer perder. Se quer perder dinheiro, se quer perder tempo, se quer perder barriga, dá pra escolher. Você vai fazer isso uma vez pra cada alimento que você comprar. Você vai olhar ali e você vai saber, ó, isso aqui tem isso, não dá. Isso aqui tem isso, não dá. Isso aqui tem isso, não dá. Isso aqui é bom. Ó, isso aqui é bom. Segue comprando bom, entende? Diagnosticou ali, viu que dá pra comprar, já segue comprando bom. A gente vai abrir pra pergunta já já. Número 2. Comida de verdade. O que que eu vou comer? Comida de verdade é aquilo que você compra na fruteira. Conhece a fruteira? A feira, sacolão. Que nem todo mundo chama, sacolão, enfim, aonde que você tiver aí, chama de algum jeito. Ou o carro do verdureiro, sabe? Aquele caminhão verdureiro que passa com verduras, com frutas, com legumes. Isso aí é livre, tudo que dá em pé, dá na terra. É, você pode comer à vontade, não se come, pare de loucura de... À vontade. À vontade. Não, pode comer à vontade, sim. Claro que com equilíbrio, né? À vontade não vai sair comendo um pé de banana, um pé de manga, comendo um monte de coisa, né? Você tem que ter equilíbrio. A gente fala muito sobre o equilíbrio. Mas você pode comer, sim, coisas que vêm da natureza, certo? Não sai um suco da árvore, não sai bolachinha. Pera aí que tem uma árvore aqui do Clube Social, que eu vou passar ali, eu vou pegar um Clube Social na árvore. Não tem. Como a gente sempre fala... Desembale menos e descasque mais. Desembale menos e descasque mais. Tudo que você encontra na natureza, comida de verdade, é interessante. Ah, mas a melancia, ah, mas não sei o que. A gente já falou sobre todos os alimentos e não existe um alimento vilão. O vilão é você que se passa, que é sem vergonha, que come que nem um monstro. Aí não adianta também. Aí não adianta, ah, não, mas a melancia é bom, é ótimo. Mas aí se você come uma meia melancia inteira, aquela melancia de 100 quilos, aí também não vai dar bom. Então tem que ter um equilíbrio, tem que saber. A diferença das pessoas hoje em dia é que elas vão para um lado muito louco, que elas querem restringir tudo. Né? Se você comer com equilíbrio, as coisas certas, as coisas mais comida de verdade, você vai emagrecer plenamente, tranquilamente. O que as pessoas fazem é cortar tudo, é dizer que alguma coisa é inimigo, ou é o arroz, ou é o pão, ou é alguma fruta, ou é alguma coisa, e acaba deixando de comer as coisas que tem que comer e ficam buscando as coisinhas fitas, as groselhas, os pacotinhos, achando que vai ter resultado. Gasta mais, não tem resultado e ainda fica triste dizendo que faz de tudo e, ai meu Deus, o que eu estou fazendo de errado? E a pessoa não sabe, né? Não então, sabe. O objetivo dessa live de hoje educação. Foi realmente educar vocês e mostrar que alimentação saudável, emagrecer é muito fácil. Né? Muito fácil, só que como a gente não tem essa informação e realmente o que a gente enxerga são as embalagens, são, né, ah, é fit, eu mesma fiz isso muitas vezes, não cheguei no shake lá, porque, né, mas o restante fiz tudo, comprava molho de pacote, comprava até comida fitness congelada, só que é a comida fitness congelada do supermercado, aquela comida que tem um monte de conservante, porque ela fica lá meses, entende? Você pode fazer sua comida em casa e congelar e esquentar ela sem problema nenhum. Agora, eu buscava essas alternativas porque, entre aspas, eu não tinha tempo para cozinhar. Como é que hoje eu arrumo tempo para cozinhar? Incrível! Então, assim, a gente parar de desculpas, a gente parar de procurar atalhos e fazer o simples, fazer o básico. O básico é barato, né? É uma coisa que a gente queria fazer há bastante tempo, de falar para vocês que não é caro ser fitness, não é mesmo. A gente gasta muito menos. A gente vai fazer ainda. Vamos fazer um vlog, não um vlog Soul Fit, mas vamos fazer um vlog no mercado. Mostrando. Filmando com o celular, porque com a câmera eu acho que dá ruim, mas com o celular a gente consegue filmando e comparando o preço das coisas e o preço que você vai gastar em se alimentando saudável num dia e comendo um monte de porcaria no outro. A gente gasta, pra vocês terem uma ideia, por semana em feira,
90, 100 reais é a média que a gente gasta por semana em frutas, verduras, legumes. A gente quase não vai ao supermercado. No supermercado a gente compra pão integral, que eu poderia muito bem fazer em casa, mas eu já fiz algumas experiências, não deu muito certo ainda, mas ainda vou experimentar outras. É, o pão integral que a gente compra ricota no supermercado, que também dá para fazer em casa se você quiser. E carne. Carne e arroz e feijão. É só o que a gente compra no supermercado, o resto é tudo na fruteira, É, se você me segue, você não tem tempo para picar uma fruta e levar para o trabalho com uma pasta de amendoim, com amendoim torrado por cima. Se você não tem tempo de levar um iogurte e comer em 30 segundos um iogurte com uma frutinha picada dentro, uma banana, descascar uma banana, todo mundo tem. E se tá todo mundo com internet aqui, acredito que você tenha dinheiro também para comprar uma banana, né, para comer, comprar uma frutinha. É mais barato do que comprar clube social integral, é mais barato do que comprar açúcar fit, é mais barato do que comprar açúcar de coco, é 13 reais sal do Himalaia, esse monte de frescura que né, a indústria se aproveita das pessoas que estão procurando emagrecer, ter um corpo legal e tal. E aí é um bom gancho para ludibriar, para mostrar que isso aqui é legal, isso aqui é fit, isso aqui é saudável. E, na verdade, todos esses alimentos que a gente listou aqui, dá para comer de vez em quando? Claro que dá, mas não são as melhores opções nem pro seu bolso e nem pro seu corpo. A gente poderia estar vendendo algum produto para vocês aqui, mas a gente está educando vocês, porque a gente quer que vocês parem de ficar viajando na maionese. Hellmann's Airlines. Pare de comprar passagem da Hellmann's Airlines e começar a viajar em tudo, né? Ai, meu Deus do céu, mas e agora, e agora, e agora? Preste atenção, assista as aulas de coach. Hoje foi mais focado na alimentação, mas tem tudo a ver com a mentalidade também. Se você não começar a pensar nas escolhas que você faz, no tipo, por que que eu tô comendo adoçante demais e cortei o açúcar? Por que que eu tô fazendo isso ainda e eu não realmente tomei a decisão de fazer acontecer, de fazer o que tem que ser feito e diminuir o açúcar e parar com o açúcar de uma vez e começar aos poucos, né? As pessoas gostam muito de ficar enrolando. Aqui a gente quer educar vocês para que vocês consigam fazer isso e ter consistência, entende? Se você não tiver consistência, se você não tiver persistência, você não vai mudar. Se você não se educar, educar a sua cabeça, para aí sim você saber o que você tem que comer, você não vai ter resultado. Não vai ser só treinar, meter o louco, como a gente sempre fala, que você vai ter resultado. Não adianta meter o louco e tá comendo bolachinha fit. Não vai dar certo, entendeu? Não vai dar certo. Não vai ficar com o corpo bonito. Quem tem o corpo bonito, come comida de verdade. Comida de verdade. Comida, arroz, feijão, carne, cenoura, vegetais, salada, fruta. Tudo isso é fantástico. Quatro perguntas? Vamos responder quatro perguntas. Duas no Facebook e duas no YouTube. Tem gente perguntando de banha. Jesus Cristo, né, gente? Banha? Pelo amor de Deus, banha vai ficar na sua barriga, né? Banha aqui, ó. Duas perguntas no Facebook. Se for pergunta idiota, a gente nem vai passar, né? Aqui no YouTube tem, ó. Vai. Rapidez integral e arroz integral é ruim? É arroz? Não. Rapidez integral. Não entendi a pergunta, Graciela Silva. Rapidez integral. Tem que olhar atrás. Provavelmente o rapidez integral já olhei, porque o rapidez é bem gostoso, ele tem o primeiro componente farinha. Então, seja educada, leia que você vai entender, saber o que é bom e o que não é bom. A gente não tem a composição de todos os alimentos aqui. Se você começar a perguntar dos alimentos, a gente não vai saber. A gente fez a live justamente para vocês, que vocês aprendam a fazer isso, para que vocês não dependam do Bruno e da Amanda, para que você seja capaz de chegar no supermercado e pegar qualquer alimento e, pô, isso aqui é legal, isso aqui não é legal. Para que você tenha essa autonomia, não dependa de ninguém, entende? Perguntas no Facebook. Manda aí, alguém tem alguma dúvida? Não me venha com sacanagem, hein? Não dê pergunta sem vergonha. A gente já falou do kefir, já. Não me venha, Joseilda. A gente já falou, Joseilda. Atenção, sai do Easter. Que eu falei do kefir, tá dormindo, né? Sai do Easter. Acorda. Arroz integral. O que é arroz integral? É integral. O que tem aí? Arroz integral. 100% integral, bora. Pergunta no Facebook? Alguma pergunta? E os chás, o que que tu me diz, Amanda, dos chás? Eu gosto bastante. Eu tomo toda noite um chá de maçã, é bem bom. Chá do... qual é a marca? Dr. Optica. Saquinho, pá, quentinho, água quente. Joga pra dentro, é ótimo. À noite, principalmente, eu fico bem relaxado aí. Tomo chá. É bom? Simples assim. Amendoim é legal para comer, não gosto de castanha. É sim. É. Amendoim é uma boa fonte de gordura.
gordura boa, porém, equilíbrio, moderação. Ele tem muita gordura, é uma gordura boa, mas tudo em excesso não é legal, né? Não dá para estourar as suas gorduras. Quem quiser ter uma ideia, né, de como calcular a dieta, enfim, tem lá no Jesus Cristo. Jesus Cristo! Água com limão e gratidão. É brincadeira, certo? Só pode ser brincadeira. Água com limão e gratidão é gente nova que não nos conhece, né? Quem busca água com limão, chá, milagrinho, suco detox, aqui não é o lugar, porque Jesus aqui isso não existe. Não existe, tá, pessoal? Parem de acreditar nessas besteiras aí, por favor. Parem com isso. Chá é maravilhoso, mas não para emagrecimento, né? Chá é bom, eu gosto de tomar chá. É tipo, eu lembro do chimarrão e tal, de ervas e tal. Eu tomo de vez em quando chá, porque o chimarrão é mais difícil. É, olha só, o que é o chá? Chá é alguma erva, ponto. Se não tiver adoçante, se você olhar a composição, se não tiver adoçante, simples, pode tomar, sem problema. Maria, pode ver depois, Maria. Maria das Graças, vai ficar gravada aqui no YouTube. Fica tranquilo. Vamos emagrecendo. Temos que diminuir as porções? Sim. Ah, eu tava falando da live. É, boa pergunta, Cléia. No YouTube tem uma live que a gente explicou como montar a dieta, né? É, normalmente, nutricionistas trocam de 30 a 45 dias a dieta, né? Aí, de acordo com o seu peso novo, enfim. Edjane, tu é a nossa aluna, Edjane. Para com isso. Eu vou bloquear o teu comentário aqui, ó. Vou bloquear o teu comentário. Para com isso. Chá de arruda. Arruda e sal grosso é pra tirar coisa ruim, entendeu? Pra tirar as perebas. Não é pra emagrecer, tá? Renata Vicente, água com limão. Ó, a Renata Vicente tá dando a dica aí, ó. Ouve o que ela tá falando no Facebook, ó. Água com limão quente, tome que vai ser bom. Junto com vinagre, né? Tem gente que gosta de tomar vinagre. É bom, derrete bastante a gordura, dá bastante azia. Mas não esquece de ajoelhar e gratidão. E pedir. Sem gratidão não funciona, e pedir. Tem que agradecer e rezar bastante pra você emagrecer, entendeu? Reza bastante, pede e não faz nada. Mas não faz nada que vai dar. É o emagrecimento da esperança. Gente, chá é chá. Pode tomar, ponto final, não vai ajudar em porcaria nenhuma. Chá é chá. Chá, a gente toma chá, é muito gostoso. Vamos lá. O que mais? Ainda até 2050. Ai, gente. Aí, ó, Josiane, graças a Deus que eu conheci vocês. Graças a Deus que tu nos ouve, Josiane. Muito obrigado. Muito obrigado. Quem mais? Para de perguntar de chá, né? A gente não vende chá aqui. Se a gente vendesse, a gente ia dizer pra vocês que é bom pra emagrecer, mas a gente não vende chá. Ai, não sei, cara. As nossas alunas estão dando risada, porque, gente, tem muita gente nova na live, não nos conhece, fazendo pergunta que... Leite sem lactose ajuda no emagrecimento? Quem é intolerante? Quem é intolerante pode tomar, quem não é... Não vai ter dor de barriga, nem nada disso, quem não é. Vamos lá, quem mais? Gostei das perguntas, estou empolgado agora, empolguei. Manda! Pergunta boa. Samália entrou pro programa, tá perguntando se carboidrato à noite. Eu não posso acreditar que eu tô lendo uma pergunta. Ih, ó, vai estudar. Vai rodar no final do ano, Samália. Tu entrou pro programa Jesus e tá perguntando Cristo. De carboidratos à noite. Não. Eu só posso, tá? Ó, a Alba disse que chá de gengibre é bom. Todos os chás são bons, eu adoro chá. Todos os chás são bons. Chá de gengibre, chá verde. É bom pra quê? Pra tomar? Chá, todos os chás. Eu gosto principalmente do chá de morango. Silvestre, mas tem que ser silvestre. Se não for silvestre... Sério, alguma pergunta séria, gente? Não, você para de fazer piada aí que a gente não tá de sacanagem aqui, né? Leite desnatado pode. Deve. Escolha o leite desnatado. Tem o leite integral, pode tomar integral também, porque ele tem mais gordura. Integral, semi-desnatado, desnatado. Mas o desnatado tem menos gordura. Se você quer ficar com menos gordura, tome o chá. O leite não desnatado. Tem problema, não. Não tome o chá. Vocês estão de brisa, estão tirando hoje, né? Não, só pode. Hoje é pegadinha, deve ter uma câmera aqui. Minha mãe veio pra cá sacanear, gente. Ela botou uma câmera aqui. Aqui, ó, uma pergunta pertinente. Aline Ribeiro. Tem alguma dica de montar marmita pra viagem? Já separei as verduras e as frutas. Senhor, obrigado! Olha! Obrigado! Como é que ela vai se ser de luz? Aline Ribeiro. Obrigado, Aline! Que coraçãozinho, Aline, responde. Tem alguma dica de montar marmita pra viagem? Como que a gente faz aqui? Como fala a gente... da nossa viagem. Pra viagem, ela diz o dia inteiro, do dia inteiro ou pra viajar? É importante, tipo assim, ó, tu congelar a comida, né? Claro que não vai ficar a mesma coisa que tu, se tu for fazer no momento, mas pra viagem é legal tu congelar. Monta as marmitinhas bonitinhas, congela e taca ali pau e vai liberando durante o dia, durante a semana. A gente congela as comidas aqui, tipo o arroz, o feijão... as carnes já, tudo prontinho, tudo já no peso que a gente deve ingerir, pra depois quando a gente vai comer, a gente vai lá e só esquenta, só aquece, só faz o bife e tal, ele já botei fica no tudo pronto, hoje. Rapidinho.
A gente congela muita coisa, mas muita coisa mesmo, assim. A gente faz bife de hambúrguer, as almôndegas, faz molho de tomate, faz feijão, faz arroz. É, que mais que a gente congela? Tempero, lentilha. Tempero. Então, tipo assim, hoje eu fui fazer almoço, que a minha mãe tá aqui. Eu tirei as almôndegas congeladas e temperadas, joguei na fritadeira elétrica. Aí eu tinha umas batatas que eu tinha cozinhado ontem de noite, que ela chegou. Coloquei no forno. E eu tinha mais um arroz para completar a quantidade de carboidrato, coloquei no micro-ondas para esquentar, porque estava congelado. Peguei o feijão que estava congelado, taquei na panela, tapei ali, botei água. Tá pronta a comida. Não tive, tive que fazer uma salada, para falar bem a verdade. Barbaridade, ó. Galdéria, barbaridade. Leite desnatado em pó é bom? Batata doce à noite, pode. Batata doce é um carboidrato. Será que pode? Não sei, pensa aí. Vermelhão na comida. O que é vermelhão, Ingrid? Aqui na Bahia não tem vermelhão. O que é vermelhão? É um peixe? Aqui tem o vermelho. Ó, oh, Carol tem uma receita de pão integral pra me passar. Eu fiz pão integral aqui, que tem no meu e-book de batata doce, que ficou muito bom, mas o pão integral com a farinha integral, o meu não deu certo ainda. O que é vermelhão? Vermelhão. Já perguntou de novo, vermelhão pode, mas eu não sei o que é vermelhão. Posso congelar os legumes crus para cozinhar na hora de comer, ou melhor cozinhar e depois só esquentar? Depende, por exemplo, se tu trabalha fora, como eu trabalhava antes, hoje eu trabalho em casa, tá de boa. Aí o que eu faço? Eu deixo eles crus, picadinhos e lavadinhos, e na hora eu só dou uma esquentadinha, né? Só dou uma abafadinha e já tá pronto. Se tu trabalha fora e tu precisa montar a marmita pronta pra levar lá congelada e descongelar no lugar que tu vai comer, é melhor tu congelar ele já pré-cozido. Não totalmente cozido, porque daí quando tu vai esquentar ele vai ficar molengo. Então tu vai deixar ele quase cru, e daí quando tu esquentar no micro-ondas vai estar quente, vai estar num bom ponto. Beleza? Vermelhão deve ser coloral. Coloral não tem. Teve uma pergunta boa aqui, ó. De rotina de organização. Letícia Bonfim Aiza. Não ter horários fixos para alimentação pode me prejudicar no emagrecimento? Pode. Tento me organizar. Começou errada a frase. Tento não. Eu me organizo, mas meus horários. Mas meus horários são diferentes todos os dias. O que tu pode fazer? Te organizar um dia antes. Te organiza um dia sempre antes. Sempre sabe com antecedência, um dia pelo menos. Um dia antes te organiza. E aí, mete pausa. Tu não tem uma rotina diária, te organiza um dia antes, que aí tu vai ter toda a tua comidinha, todos os teus lanches, teu almoço, tu vai saber o que vai comer. Então, te organiza um dia antes que vai dar bom. E tu pode fazer tuas marmitas aí pra uma semana, por exemplo, não sei se falta dia de folga, digamos que seja domingo, organiza as marmitas pra semana. Tu vai almoçar de qualquer maneira, tu vai fazer o lanche de qualquer maneira, independente de como sejam os teus horários, de acordo com a tua rotina. E aí, o que que tu faz? Vai pegar um dia antes, vai deixar separadinho que tu vai levar e tá de boa. Muito tranquilo. Deu? Aí, pão de aveia. Acho que também, ninguém mais tem cantor. Pergunta? Mais uma pergunta só. Uma pergunta boa, né? Não venha com sacanagem aqui. O pão de aveia também tem no e-book. Agora que eu me lembrei, faz muito tempo que eu não faço. Ó, Juliane Cândida da Silva. Quem tá acima do peso? Quantas gramas de cada comida devo colocar no prato? Live. Tem uma live. Ó, joga no Google assim, ó. Como montar uma dieta para emagrecer. No Google não, no YouTube. Como montar uma dieta para emagrecer? Você vai encontrar nossa live lá. Tem umas 5 mil visualizações. Você vai ver a gente lá na foto, bonitão e tal. Como montar uma dieta para emagrecer? Procura no nosso canal, tá na playlist Quem Pensa Emagrece. Ela tá, a Júlia está aqui no YouTube. Depois corre lá e assiste que a gente fala sobre quantidades. Cada pessoa tem uma quantidade. Depende do peso, depende do objetivo da pessoa, certo? Mais última pergunta no Facebook e deu. Sejam marmiteiras, é vida. Aí tá nosso nome. É, isso aí, ó. Kátia, te dá uma mijada né? Pão de centeio. Lê os ingredientes. Lê? Como é que eu vou saber cada pão de centeio tem uma composição? Tu vai entrar lá, vai pegar a tabelinha dele lá e vai ler o que tá escrito lá. Se for legal o que tá escrito lá, se tu não souber alguma coisa, tu vai jogar no Google e vai ver o que tem lá. É, tu tem que saber interpretar o que tu tá comendo, né? A gente não tem como saber todos os alimentos, né? Olha, foi o que a Pri falou, exatamente. Ainda não sou uma enciclopédia nutricional, mas logo mais, quando começar a estudar, serei. Né? E aí, se vocês vierem com pergunta de sacanagem, eu vou xingar vocês. Você que nem a Amanda. Eu não sou muito simpática, se você pensa duas vezes antes de me chamar lá no direct, no Instagram, e fazer pergunta idiota, né? Ai, Amanda, eu não consigo. Hoje alguém me tirou do sério. Não consigo emagrecer, tô fazendo tudo certo. Deve ser um ET. Deve ser um ET, uma pessoa de outro planeta, que ela faz tudo certo e não emagrece. Isso não existe. Não existe. Se você estiver fazendo tudo certo, você emagrece. E aí, se você não tá emagrecendo, o que tá acontecendo? Alguma coisa tá errada.
E aí não posso eu diagnosticar você, né? Não faço consultorias assim, né? E aí o que acontece? Por que, que a gente tá aqui? Para educar vocês, para que vocês sejam capazes de entender as coisas, né? E aí as pessoas perguntam se pode comer banana. Porra! Quê? Porra! Banana! Teve a última pergunta aqui, ó. Quais são as boas fontes de gordura? Eu não gosto de... Odeio abacate e pasta de amendoim. Começou errado, né? Vamos começar a aprender a gostar das coisas. É, eu também odeio abacate. O abacate eu até... Não, mas a pasta de amendoim eu acho fantástico. Eu não gosto de brócolis, eu não gosto de cenoura, eu não gosto de abobrinhas, eu não gosto de um monte de coisa, mas eu como, né? Então, assim... Tainara Barcelos. Barrinha de cereal. O que vocês falam sobre isso? A gente fala no primeiro início. Volta live. Lá. Volta um pouquinho depois da live. Quando acabar aqui. E assiste lá, depois tu volta lá. A primeira coisa que a gente fala é sobre a barra de cereal. Alguém perguntou ali alguma coisa, então, Bruno, responde a minha, por favor. Sacanagem, não é possível. Gil Pereira, cadê? Não sei qual é a pergunta dele. Gil Pereira. A cara da Amanda é melhor, gente. Tem diástase pós-gravidez, que exercício... Ah, tá, vamos lá, essa aí... Não, manda ela ver a live lá. Qual live? Não tem. Tem o diástase pós-gravidez, que exercício faço para perder a barriga. Não existe nenhum exercício para tu perder a barriga. O que tu vai fazer para perder a barriga é alimentação saudável, treino e acompanhar a gente em todas as aulas. Se tu acompanhar a gente em todas as aulas, fica tranquilo que teu abdômen vai ficar na sensualidade. Temos alunas, 95% das nossas alunas, isso é estatística, estatisticamente são mães, já tiveram